muito. Uma. Mais uma. Tchau, olha. Perfeito. O meu cabelo não, agora. Não, uma chuva. Não, uma chuva. Não, uma chuva. Não vai ser sempre assim, é só hoje. Eu queria fazer o cabelo, foi o Sam, né? Mais uma. Perfeito. Tudo bom. Vocês vão embora e me larga a floresta. Fica aí com seus 40 anos, vocês vão embora. Não vai deixar, vai não deixar um se ele passa por ele. Não, mas a geração é assim. Bem devagarzinho. Sabe aquelas youtubers que apresentam o legal, tá bom, vai fazer o show depois. Ele sempre se engordou muito pouco. Ele sempre foi magrinho, sempre. Aí.